Muito boa noite, brothers and sisters da bola. Hoje o Dado não veio, né? Poxa vida, tô De novo, chateado. o Dado não veio. Eu não vou nem falar o motivo, o porquê ele não está aqui, porque vocês vão achar ridículo. Então eu prefiro preservar o meu amigo. Gente, muito boa noite. Desculpe aí o pequeno atraso, mas eu acho que vai valer a pena, né? Sim. Então vamos sem mais delongas. Fazer as devidas apresentações aqui da nossa live de hoje. Nossa última live, nosso programa número 50. Última live do ano, né? Do ano, É, o ano de 2018. Isso, exatamente, do ano. Então vamos lá. Avner, boa noite. Boa Já noite. lhes dou as boas-vindas, Boa as noite, pessoal. Tudo boas-noites. bem? Tranquilo? E parabéns pelo seu boné. Muito É um bonito ele, né? Vou boné muito falar, ó. bonito. Quem quiser Tops, tá? comprar um, pode mandar E mensagem olha pra que gente chique que. lá, ó. Avner, social media. Que isso, hein? Caramba, ô Brunão, joga Tô aí de novo. respeitável, hein? Tô Oh, respeitável. mas a gente tá ficando muito chique. E do meu lado, aqui também, a nossa companheira que tem nos ajudado aí muito, né, recentemente, né? Nossa colega jornalista, santista também, né? Se é que pode dizer, né? Pode revelar o Claro, seu time? pode. Juliane Santos. Boa noite, galera e Não é à toa sister que é Santista, né? e Já tem até no brothers. nome, né? É, Juliane Juliane Santos, o Santos. nome já diz, né? É um privilégio estar aqui E olha lá com que chique, vocês. repórter do Brothers da Bola. Você já foi Ó, promovida. eu fui promovida, gente, ó. Obrigada, Evandro. É, que faltou Edu, né? O Não, Dado, mas. o chefe O é Dado o Edu. é. Eu sou o vice-chefe. Chinelando por aí, né? É. Mas vamos logo ao que Chinelo no interessa. ano O com o que time, chinelo interessa aqui também, né? hoje aqui é a nossa convidada. Com Gente, certeza. ela veio. Peraí, ela veio da Dinamarca, cara. Opa! Não é, não é? Ela não veio ali de Santo Ela André, né? falou que Não é ela isso? tava com muito calor na Dinamarca, É, aí ela muito veio pra calor. cá, porque aqui tá um clima mais Aqui ameno tá mais também, ameno em tá São mais Paulo, calor. né? Mesmo. Então eu quero dar as boas-vindas ao Brothers da Bola pra Tamires. Tudo bem, Tudo Tamires? bem, Boa boa noite. noite. Obrigado, viu, pela sua É um presença. prazer estar aqui com vocês. Boa noite a todos que estão Nossa, nos assistindo. prazer é todo nosso. E Já estão cobrando o boné da gente aqui, viu? Mas já, meu? Nem Já. começou? Mas, Tamires, muito obrigado, viu, pela sua presença aqui conosco no Brothers. Sinta-se à vontade. Vamos falar um pouquinho aí da sua carreira, do Mundial Feminino, né? Que em breve aí, né, em junho, né? De 7 de junho a 7 de Isso. julho, na França. Então, esse será o Mundial que nós vamos levantar o caneco, porque o Brothers na bola vai dar sorte. Verdade. Fala aí, A gente Avner. fica profetando aqui A gente os. está profetizando aqui. Eu espero que você receba, Tamires, essa profecia. Então, não, e a gente tá muito chique, gente. Cara, a gente teve aqui a Taizinha há 2 semanas. Cristiane, atacante da seleção, em O breve. motivo do atraso é esse, Esse né? foi o motivo do atraso. A Ju estava aqui gravando com a Cristiane, então em breve no nosso canal também. E hoje a melhor lateral esquerda. Ela jogava fácil no meu Né? tricolor, hein? Fala aí, Avner. E Assumia no Santos tranquilamente. também, hein? No Assumia Santos. tranquilamente ali, viu? Caramba, ô Tamires, Caía com uma luva. o Raí não fez nenhum Quem contato, não? Por enquanto? é Eles King estão Naldo? para montar o futebol feminino aí, né? É, eles estão para montar, né? Sim. Mas Eu. ainda não recebi nenhum Não, contato nada. de São Paulo. Tá, eu vou. Boa! Ô Ju, O por Raí, fica favor, esperto aí, pelo amor de Deus, Raí. passa um zap aí pro Raí, porque não Passa pode perder essa agora, ao oportunidade, vivo. né? Passa agora. Eu aproveitar também lá pro Pérez, né? Porque o Pérez também tá mais pra lá do que pra cá, né? É, tá mais pra lá do que pra cá também. Brunão, vamos começar então os trabalhos. Como a gente já falou de futebol feminino, né? O Mundial que vai acontecer esse ano na França, qual o Brasil se sagrará campeão, se Deus quiser. Joga aí na tela, Brunão, as chaves. Opa, Opa. não. Tem aí, Bruno? As chaves Do do Mundial Mundial. tem aí. Será que não tá aí? Falhou? Ah, então tá bom. Então faz o seguinte, joga o que você jogou mesmo Vamos começar da falando da Champions. Champions? Fala da Boa. Aí Champions. a gente vai passando pro Brunão depois. Definido aí os confrontos de mata-mata da Champions League. Então vamos lá, Schalke 04 versus o Manchester City. City foi um dos poucos que deu sorte, né? Sorte, né? Entre aspas, né? Porque sempre tem umas zebras aí, né? E o City gosta de dar umas vaciladas, mas.
Gosto. Um dos poucos que deu sorte aí nessa... Pegar o Schalke. Então nós vamos ter Atlético... Schalke tem tradição, assim, em Champions League não tem nenhuma tradição, né? Atlético de Madrid versus Juventus. Pra mim, um dos melhores jogos. Vai ser o Atlético de Madrid é sempre raçudo, o Juventus tá com um timaço. Timão. Primeiro turno, já praticamente campeão do italiano. Tá coisa mais sem graça o italiano. O Manchester United, que demitiu o Mourinho, sem, né? Técnico. Sem técnico. Em 2004, o Mourinho falou que ia acabar com o United. Em 2018, ele concretizou. Olha aí, Manchester. O treinador técnico, Léo Berg, tá disponível no mercado, né? Opa! Léo Berg, nosso brother, nosso missionário. Quem sabe? É o futuro treinador da seleção de Moçambique, hein? Olha, opa! Fica... Vai, vocês vão ver. Tottenham... deixa eu te perguntar... O Tamires, quem que você acha que daí de Manchester United e Paris Saint-Germain, quem que você acha que vai passar aí? Ah, eu fico com o Paris. Sim. É? Eu acho que o Paris teve, né, alguma dificuldade assim, na fase de grupos, mas no último jogo aí mostrou que realmente tem um elenco muito bom. E com certeza eu acho que o Paris hoje eu vejo mais preparado. É mesmo que o United atravessa uma fase. É, então tá mal. A fase do Paris, né? É melhor. Deus. Tottenham e Dortmund. Esse é o jogo mais pegado pra mim. Eu acho que passa pro Borussia. O Dortmund tá jogando um fino da bola no alemão. Uhum. E o Tottenham também tem um timezinho muito, muito bem treinado, muito bem formado. Ah. O Lucas Moura tá jogando um absurdo lá. Verdade. Bem ressaltado. E Lyon versus Barcelona, eu acho que... Ele entrou faltando 25 minutos pra entrar contra o Barça e o Lucas Moura destruiu ali, viu? Tocou o fogo. É verdade. Que vem verdade, sendo que saudade, injustiçado, hein? Na seleção brasileira, né? Em convocações. Sim, com certeza. Mas eu acho que a seleção brasileira ainda vem bem representada com alguns jogadores. Que a ala dele ali é muito bem... Bem servida. É, né? Muito bem servida. Pô. É bem servida mesmo. Ali fica até difícil. Aí nós temos o Roma e aí, Porto. O Barça foi um pouco outro que pegou uma mata, né? Passa tranquilo ali do Lyon. É. O Lyon, depois de Juninho Pernambucano, não aconteceu mais nada. Volta lá, Bruno. Ajax, a Roma versus Porto, Ajax e Real Madrid. Ajax trabalho, hein? Ajax deu trabalho pro Bayern. Que o Ajax passa. O Real também não vem atravessando uma boa fase. Aliás, a gente pode ver Kashima ou Al Ain campeões, né? Exato. Nossa, nem me... Bom, daqui a pouco a gente fala. Segura a audiência. Liverpool e Bayern. Esse vai ser um jogo legal, bem hein? Legal, bem equilibrado, hein? O Liverpool tá jogando demais, hein? Sim, jogão. O grande problema do Liverpool ano passado era defesa. Esse ano contratou o Alisson, né? Tem ido bem. E o Van Dijk, que é um baita de um zagueiro. É um monstro. Eu gosto muito do Mané e do Salah também. O ataque dele já era super bem formado, né? O Salah, Mané e Firmino. Pelo amor de Deus, né? E olha que ano passado os três se destacaram depois que o Coutinho saiu. Sim. Que ainda tinha o Coutinho antes. Tinha o Coutinho. Olá, o Fagner de Santo André mandando uma mensagem. O que ele falou? Parabéns a todos pelo programa e falar que eu sou super fã da Tamires, jogadora da seleção brasileira, melhor lateral esquerda do mundo. Isso é verdade. Concordamos. Joga fácil. Nossa, que jogaria fácil no meu tricolor, viu? Ai, Jesus. Mandar um abraço pro Pastor Cláudio, lá do Piauí. Boa noite, Pastor Cláudio. Sempre na audiência aí conosco. Muito obrigado. O cara não perde um programa sequer, hein? Não, acho que ele tá querendo o CD do Daniel Sobreira. Tamiri, se tiver algum tempo na agenda, quiser conhecer Piauí, Pastor Cláudio, pode falar comigo aí com a gente. Pastor Cláudio, ele tem um trabalho com atletas lá, Atletas Sim. com Cristo, do Piauí. Legal. É um trabalho muito bonito. Em breve ele estará aqui conosco, não aqui presencialmente, mas através do link, para falar desse trabalho. E ele tem um trabalho fantástico lá com atletas e ex-atletas. Eles fazem também um trabalho missionário pelo interior ali do Piauí também. Então é muito bacana. Então ele é um homem de Deus mesmo, uma bênção. Também passa mais frio que você lá na Dinamarca. É. Imagina. No interior do Piauí. E qual é o grupo mesmo? Porque eu acho que a gente não sei se nós não enviamos pro Brunão. O grupo da seleção brasileira. No Mundial, Ju. Austrália, Itália. Austrália, Itália e Jamaica, né? Exatamente. Jamaica, isso mesmo. Exatamente. Jamaica, primeira vez, né? Primeira vez. Disputando aí exatamente. Uma Copa do Mundo. E aí, Tamires, acha que elas vêm forte? Então, a Jamaica vai ser uma seleção que pode surpreender, né? Eu acho que no Mundial não tem nenhuma seleção fraca.
É, em teoria, a gente fica, ah, Jamaica a gente nunca viu, Austrália, por exemplo, a Austrália que já jogamos muitas vezes contra, em teoria é uma seleção mais forte, mas quando chega no Mundial, uma fase de grupo, é todo mundo, né, dá o seu melhor, então eu vejo assim, um grupo muito equilibrado, e a Itália também, o país lá está evoluindo muito no futebol feminino. Então, assim, na Champions League... E a máxima de não existe mais bobo no futebol serve para todo mundo, né? Exatamente. Serve para todos. Para todos. É, então, na Champions League, lá pelo Fortuna, nós já jogamos contra times da Itália. Então, dá para ver a evolução, né, das jogadoras italianas. Então, com certeza, a gente está num grupo muito equilibrado. Mas nós também, né, vamos trabalhar forte aí nesse próximo ano. Já estamos trabalhando, mas vamos continuar trabalhando aí para... também chegar bem preparada lá no Mundial. E essa temporada, né? Vendo da Dinamarca, como tá saindo lá? Agora a gente tá no meio do campeonato, porque lá é de junho a maio, né? Junho a... desculpa, agosto a junho. Funciona toda a Europa e todo o resto do mundo, como todo lugar. É. Então agora a gente tá no meio e vamos entrar na segunda fase o ano que vem. Então... Lá o campeonato é todo pontos corridos? Pontos corridos. Todo ponto corrido. Mas agora para quem ficou em primeiro lugar entra no ano que vem com 2 pontos de diferença do segundo. Nossa, tá Então assim, então, querendo ou não, dessa forma equilibra mais o campeonato. Ah, sim, entendeu? Com certeza. Aí Não, desculpa. Foco total, né? Não, eu ia perguntar quantos times tem na liga lá da Dinamarca. São 8 times. É, não são muitos times, não. Porque além de ser um país pequeno, né, o futebol feminino... Está em desenvolvimento né? também, mas é bem equilibrado assim, o campeonato. Tem muitos estrangeiros? No meu time tinha bastante, por causa do... Como no meu clube lá, eles têm o Dana Cup, que é um evento que fazem, que é um evento que eles fazem pro mundo, né? Então é um evento de infanto-juvenil. Então são mais de 1000 times que vão lá participar na última semana de julho. São 45 nações participando. Nossa. Então eu já queria também deixar o convite aqui para os clubes, né, brasileiros que têm infanto juvenil, que gostaria de levar os seus meninos, meninas, para disputar um torneio internacional. O Dana Cup assim, é uma experiência incrível. Eu tenho certeza que... Nós poderíamos ir cobrir, né? Com certeza. Seria muito legal. Com certeza. É muito bom. Atenção, patrocinadores aí. Por favor. Eu estou totalmente à disposição. Acontece sempre na última semana de julho. Ah, legal. Show. Dá para pegar as férias do trabalho e ir lá. E ir para lá. E ainda bem, é verão lá, né? A gente não é verdade. A gente sempre vê lá, hoje nós, né, os nossos amigos, os pessoal do Pequeninos do Jockey, do Sampa. Eles sempre vão. Pequeninos do Jockey já ganhou vários. Nossa, várias Pequeninos vezes, do Jockey tem um trabalho maravilhoso. Antigo, né? Sim, revelou sim. muita gente também. O Léo Burke, nosso amigo, missionário Léo Burke, jogou no Pequeninos do Jockey também. Hoje ele é treinador e missionário. Começou lá também. Que legal. E, Tamires, até aproveitando que você está falando de Dinamarca, como que foi como surgiu essa proposta para você ir para a Dinamarca? E como que tem sido, ou como que foi a adaptação? Foi logo após o Mundial, 2015, o técnico me viu, né, jogar e entrou em contato com, na época que era meu empresário, o Luiz, da UBS, e me passou a proposta que tinha interesse em mim, aí eu conversei com meu marido, César, e aí a gente achou legal, uma oportunidade única, nunca tinha jogado na Europa, né? Meu filho ainda estava numa idade boa de escola, que ele na época tinha 5 anos, então a gente viu uma oportunidade legal, assim, e aí nós fomos, e já estamos lá. Fomos primeiro no contrato de 6 meses de experiência, para ver se nós iríamos adaptar, se eles também iriam gostar. E acabou que estamos lá quase 3 anos e meio já, quase 4 anos. Que bom, hein? Né? Legal. E você tem acompanhado o futebol brasileiro? Acompanho, sempre acompanho as meninas aí jogando Brasileirão. Acompanhei a Libertadores recentemente. Verdade. Então a gente está sempre... Sereias. É. Um abraço para Sereias, da Kelly. Kelly. Abraço, Kelly. Será que ela está na live? Aqui na live? Esteve presente com a gente lá no Pacaembu, né? É verdade. Ah, aliás, bem lembrado. Ô, Brunão... Roda aí, solta umas imagens
do jogo, né? Nós participamos do Futebol Toque Certo, foi um jogo beneficente no Pacaembu. Olha o dado aí metido a professor. Ele tava ali só tirando e colocando a galera. Técnica. No máximo foi... ali eu acho que ele tava olhando pros lanches, né, do jogo. A Milene aí, o Amaral. Foi um jogo muito bacana, né, Ju? Você que esteve lá também conosco. Muito legal. Iniciativa show de bola. Foi prazeroso estar do lado dessas grandes jogadoras. Olha aí, também. Tamires. Taizinha. Taizinha, Drica. Pode falar os apelidos, viu? O apelido aqui da Kelly. Pode aí, meu, porque eu te falar, essas meninas aí te entregou, né, um monte de coisa, eu viu? Percebi. Taizinha também. Um abração pra Taizinha, beleza, que esteve com a gente aqui. Aí a Ju gravando, eu sei que é o beatbox, né? Isso, ele mesmo. Fernando, nosso brother. Meu antigo seminarista. É, pastor Fernando, bate uma bolona. Marisa do Freestyler, né, também. Marisa Freestyle também, show de bola, excelente pessoa. Aí, ó, só gente bonita, da alta classe. Vê se não tem cara de boleiro ali. Faltou com o Avner lá, hein, Avner? Né? Pois é, tava viajando, não pude ir. Mas vamos fazer o seguinte, na próxima vai estar com a gente. É, já que a gente começou a falar do jogo, a gente começou a falar de amiga traíra, né? Olha lá umas fotos antigas, antigas não. Eita, olha lá as fotos. A Drica aí, ela disse que era sua irmã aí, ó. Olha aí. São parecidas. Nossa, na igreja do Ximenes. Pastor Ximenes, um abração, vamos Pastor lá. Ximenes. Eu tenho a impressão de que depois desse ano... As jogadoras tudo vão cair em cima da Drica. É, a Drica... A Drica entregou tudo. Essa aí era a surpresa, hein, Brunão? Pô, Brunão, você estragou a surpresa, Brunão. O cara não passou. Aí carregando um pezinho. Aí algumas fotos atuais, né, da Tamires na seleção. Aliás, foi muito legal. Você jogou na... você jogou no Chile, né? Estava na Copa América, né? Uhum. Aí a família, o maridão aí... Foi a primeira vez que eu fui campeã lá na Dinamarca. Ah, legal. Show. Tá, quantas temporadas lá já? Três. Pô, mas ela três, já falou isso. Presta atenção no programa. Aí, tá quase. Tô pegando os comentários. Aqui, ah, desculpa, verdade. Outro aqui, ponto, ó, social aí. Media. Essa é bem antiga, hein, Tamiris? Ô, Brunão, agora faz o seguinte. Falando nas amigas, solta um videozinho aí. Olha, lá vem, né? Teve um videozinho que gravaram pra você. Suas sisters. Vamos ver o que elas falaram aí, se elas entregaram alguma coisa. Tantan, Tamires, mandioca. Um beijo, você é minha irmã. Mineirinha. Ó, gol! Você tem? Pé quente, hein? Pé mais ou menos quente, por mais do meu time, não é do meu time. Deu uma lógica. Tantan. Morrendo de saudade de você, te amo demais. Apesar que eu não entendo muito o que a sua família fala lá por ser de Minas, né? Depois eu conto a história do combroa. Combroa é porque era pra comer broa, né? Lá na sua casa. Eu pensei que era um dialeto. Mas eu tô começando a fazer um curso pra entender mineiro. Te amo, nós te amamos. E nossa, boa sorte bem, na Copa pai. Do Mundo também. A gente tá torcendo por vocês. Pela chave que nós caímos. Ano que vem... Todas as emissoras aí passando e a gente torce pra vocês. Deus abençoe, irmã. Prometo que eu não vou te zoar. Posso que você tá morrendo de medo que você tá me vendo aqui do lado delas, mas eu só vim pra te mandar um beijo, falar que eu tô torcendo muito pra você. Você sabe o quanto que eu te amo. E morro de saudade, amo sua família. Deus abençoe. Beijão. Tá bom. Sabe que eu sou sua fã. Pega um pouquinho das palavras das meninas aí. E saiba que a gente ama muito, te admira demais, como um atleta, como mãe, como amiga. E é isso. Um grande beijo. Tamo junto. Oh, beijo, Baroa. Mandioca. Aí. Oh, que lindas. E aí? Como é que é o apelido aí? Esse mandioca. Mandioca. Isso começou lá no Galo. Explica esse apelido, tá? Começou no Atlético Mineiro. Ah, é? Foi. Então a gente pode falar que a Dilma tava saudando era a Tamires, não era? Nossa, é mandioca e varoa também, que eu fiquei sabendo, viu? Como é que é? Com varoa. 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 Vou levar a varoa lá para comer brolo em casa. A Jabute, olha, eu não consigo chamar de Kelly, desculpa. Qual é o apelido? Como que é aí? Anota. Jabute. Ela foi tão suave comigo, né? Ah, Kelly.
Legal, vamos engraçado saber. A Kelly, quando veio, não contou isso pra gente, não. Não, não, esquisito. Agora já sabe, né? A gente já sabe agora. Um beijo pra elas e pra Tá também. Outro, mais uma vez, um beijão pra ela. Vi ela pequenininha lá no Juventus, quando a gente jogava. Ela foi lá fazer o teste e ela bem pequenininha. Me identifiquei muito, porque ela é meio loirinha também, né? Uhum. Então, quando eu vi ela, eu falei, nossa, me lembrou a minha infância, né? Quando eu comecei a jogar futebol. Então, tenho um carinho muito especial por ela. E um beijo pra vocês, amo todas vocês. E adentra ao nosso estúdio. Olha quem chegou. A Adri, é a nossa empresária aí, nossa produtora, né? Adri, senta aí, fica à vontade. Ju, fique à vontade para fazer uma... Eu estava falando pergunta. Sobre o futebol feminino, né? Que no Brasil, a Tamires, ela estava falando que está, né, acompanhando o futebol, o Campeonato Brasileiro, o Campeonato Paulista, a Libertadores. O que você achou desse ano? Eu acho que deu até uma crescida, né, em questão de visibilidade. A federação conseguiu fazer algumas transmissões, a ESPN fez essa junção. Sim, sim. Vai ter a Globo ano que vem, né? Que é o canal aberto. O que você está achando dessa visibilidade que vem crescendo aí? O Brothers a bola, né? Tem Brothers vai estar lá também. Nossa. Eu acho que assim, a CBF está procurando fazer com que o futebol feminino cresça a cada ano, né? Uhum. Então isso é muito importante, a gente ver isso. Eu gostei demais dos melhores do Brasileirão, que foram junto show com de os bola. Homens. É. Assim, com os homens, né? Então, assim, eu achei muito legal mesmo. É, porque não tem que separar, né? Não tem não, porquê. Não, essa foi a primeira vez que isso aconteceu, né? Então, primeira vez. Já é uma evolução, já é um processo. E o Brasileirão foi muito disputado com grandes equipes como o Corinthians, que faz um trabalho maravilhoso com o futebol feminino já há algum tempinho já. O Santos, que já vem aí de longa data. O Santos é pioneiro, né? Sim, sim. Eu joguei no Santos também em 2007, 2008. Ah, legal. Então você já via que realmente eles, né? Todo mundo joga no Santos, sim. Né? Todas as meninas. Não tem, né? Passa no Santos. Foi uma sereia da vila. Então é muito bom ver que o futebol feminino brasileiro está crescendo. E porque atleta a gente tem, né? É verdade. Então. Material humano aqui no material Brasil. Material humano é o que falta. Não falta. E você vê lá fora como eles gostam da atleta brasileira, assim, como eles gostam desse talento nato, né? Que nós temos. Verdade. E seria muito bom se futuramente aí nós pudéssemos ter a maioria das atletas assim, de alto nível, jogando no Brasil, né? Já está um nível maravilhoso, imagina verdade. Se todos conseguissem jogar no seu próprio país. Uma coisa que eu tenho reparado bastante nas outras seleções é que muitas seleções estão evoluindo porque tem a maioria das atletas jogando no seu país. Uhum, então, uhum. Assim, fica mais fácil essa junção de seleção sim. com o clube, entendeu? Sim. Então, melhora o nível do campeonato sim. nacional e também facilita o lado da seleção. É, foi uma coisa que a Thaisinha explicou pra gente, que lá no campeonato coreano só podia duas estrangeiras por time, que eles davam prioridade para as atletas coreanas. Então. É um negócio, é um jeito deles investirem no futebol coreano. Sim, coreano. Exatamente. Você vê hoje a Inglaterra, que é uma potência, a maioria das atletas estão sim. no país... Né? O futebol europeu também, né? Sim, sim. Então, com certeza não, isso. O futebol americano, basicamente, elas jogam só pela seleção, né? Só pela seleção. É. E essa, você que hoje está na Europa, né, Tamiris? E, assim, a diferença sim. hoje, ela está, assim... Ali é uma escola. Ela ainda é muito distante do Brasil? Ou você acha que já tem um sinal já de equiparação. Sim. Hoje eu diria que alguns clubes do Brasil, como Corinthians, o Santos, né? Acredito que o Iranduba também, não conheço assim a fundo o que eles têm, assim, mas é um time também que sempre briga, né? Então, assim, esses clubes eu diria que realmente já estão no nível europeu de estrutura, né? Uhum. Mas o que leva a gente também a estar lá fora é... São muitas coisas, assim, a estrutura de lá ainda é muito boa, né? Uhum. Então, isso ajuda a gente a trabalhar e você não perde tanto tempo num trânsito, por exemplo, para ir verdade. Treinar, para voltar. Então, o tempo que você fica no trânsito, você não precisa... Rapidinho você está em casa, rapidinho você está no treino, então o tempo que você está no trânsito, você está descansando já para um próximo período de treinamento, né? Então, assim, mas isso também não cabe ao clube. Só que
eu vejo que o clube realmente, Corinthians e o Santos aí estão à hoje frente, a nível, né, de um clube europeu. Nossa, quem agora, diria. Agora eu acho que a partir do ano que vem começa a melhorar com a regra da Conmebol, né? Os times precisarem participar de, para poderem participar da Libertadores, precisa ter time feminino. Precisa ter time feminino. Eu acho que a partir daí, a partir do ano que vem, isso aí vai dar uma alavancada total muito pro forte futebol feminino. Pro futebol feminino. E olha, demorou para uma regra dessa surgir aqui, né? Muito, demorou e muito. Precisa, né? E precisa, a gente precisa valorizar o futebol feminino, tantos talentos, né? E você vê, né, no a própria Marta, né? Pô, toda vez a Marta tá lá no topo, eleita a melhor do mundo. Ah, é a melhor jogadora da história, né? Ela é a mais. E você vê a luta que é das meninas, né? Formiga, né? Formiga eterna. Ela tá jogando 40 ainda. Anos. Ela parou e Paris. Voltou. Tá jogando. Ela parou e voltou. Ela tá no Paris Saint-Germain. Caramba. Ela tá no Paris Saint-Germain. Nossa, estão perguntando pra Tamisa aqui sobre Manaus, o que ela acha da torcida amazonense? Nossa, incrível. Nós jogamos lá o torneio de Manaus, jogamos também um jogo contra a seleção da África do Sul na Olimpíada. Então, assim, a gente tem um carinho enorme, o futebol feminino tem um carinho enorme pela torcida de Manaus. Foi assim, sempre nos abraçou muito bem. O povo é muito quente. É muito. Não, é o povo, não, é lá, o povo. O lugar tudo quente. É quente. Tudo muito quente. Quem mais, Abner? Ó, tem Giovana Fátima aqui, tá falando que acompanha muito a Tamires, porque ela é lateral também e é a inspiração dela. Ó, beijo, Giovana. Quem mais? Obrigada. Mais duas aí pra gente continuar. Essa aqui a gente vai pedir pra não ter ciúmes. O Johnson tá falando com todo respeito, mas além de linda, a Tamires é uma excelente jogadora. Queria ver ela. Obrigada. Eu também queria ver ela no Santos. Ô, Jones, é que se você não viu aqui o tamanho do braço do marido dela, hein? É, ele tá esperto, aqui, ó. Fica esperto aí. Melhor você, né? Vai, se conter um pouquinho aí. Tô brincando, é gente boa aqui. E, Brunão, a gente tava falando de seleção. E tem um recado aí do professor para a Tamires. Solta aí, Brunão. E comentar sobre a Tamires é até fácil para a gente, porque a Tamires, desde quando eu cheguei em 2014, ela faz parte da seleção brasileira. Então, todo esse processo que eu participei, depois eu saí pós-Olimpíada, fiquei quase um ano fora, voltei, estou há mais de um ano já novamente, e a Tamires continua na seleção brasileira. Eu tenho uma grande admiração por ela, porque ela tem uma forma especial de conciliar seu casamento, seu filho, com o futebol. Principalmente quando ela está na seleção por um longo período, como foi a seleção permanente, onde a gente ficou por um período muito longo em regime de concentração, e ela tinha que conciliar bem isso, até porque a saudade do filho para com ela, e ela para com o filho, enfim. E tecnicamente falando, ela é uma jogadora realmente técnica, de boa qualidade, de muita habilidade. É uma jogadora também muito dedicada, disciplinada. Joga também em outras posições, embora ela tenha sido usada mais como lateral. E espero que ela mantenha a sua performance e que a gente possa estar junto aí na próxima Copa do Mundo. E aí, Tamires, que moral, hein? Que isso, muito obrigado, professor. Eu tenho assim, um carinho enorme com ele, igual ele falou, desde 2014 nós estamos juntos aí, né? Uhum. Então, assim, eu tenho uma gratidão muito grande por ele acreditar no meu trabalho, pela confiança que ele passa, né, para todos os atletas que estão fazendo parte da seleção. Então, assim, é um técnico incrível, é uma pessoa maravilhosa, de um coração incrível. Então, fico muito grata e muito feliz. Me sinto muito abençoada de fazer parte dessa comissão do professor. Que bom. Obrigado, professor Vadão, aí, que gentilmente aí mandou o vídeo pra gente. É, nossa produção aqui não é... Tá achando o quê, Tamires? A gente achou... é pequeno, mas corre atrás. A gente é pequeno, mas a gente dá os nossos pulos aqui, né? Pensando o quê? E ele até comentou da questão de família, né? De filho, né? Porque você... No momento da sua carreira, você deu uma pausa para ter o Bernardo. Sim. E como que foi isso para você? Você achou em algum momento que você não... Que isso poderia, de alguma forma, atrapalhar? Eu nunca achei que poderia atrapalhar, mas... quando eu fiquei grávida, eu tinha 21 anos. Eu era muito nova. Uhum. Então, assim,
acabei ouvindo pessoas falando para mim, ah, agora você não vai poder jogar futebol mais, né? E como no início de tudo foi muito, muito novo para mim, eu, às vezes isso entrava no meu coração. Ah, então o futebol para mim acabou. Não tenho mais. O sonho que eu tinha de jogar futebol não vai existir mais. E, só que eu tive um apoio muito grande, tanto do César, como da minha família, como da família dele. Então, esse apoio, né, familiar, eu acho que é essencial. Foi essencial nessa fase da minha vida. E eu comecei a ver com outros olhos. Uhum. Então, que no meu coração eu tinha, não, Deus me deu o dom de jogar futebol. Se hoje eu não posso jogar futebol, eu vou guardar esse sonho e vou fazer hoje o que está para me fazer, que é ser mãe, que é ser esposa. E nisso eu abri mão do meu, né, parei de jogar, tive o tempo de gestação, acompanhei meu marido que na época jogava futebol também, acompanhei ele. Jogava bem ou não? Jogava. Jogava bem. Acompanhei ele o tempo por 2 anos. E logo apareceu uma oportunidade para eu jogar no Atlético Mineiro. E nesses 2 anos, eu sempre tive essa, né, esse sonho no meu coração guardadinho, mas estava lá. Então, e como apareceu esse convite do Atlético Mineiro, nós conversamos e em comum acordo nós falamos, não, então vamos tentar. Você volta, né? Aí minha mãe, como eu fui jogar em Minas, meus pais são de Minas, eu deixava o Bernardo durante o dia com minha mãe, e ia para Belo Horizonte, como é 50 quilômetros da onde meus pais moram, e ia treinar todos os dias, voltava. E o César, na época, estava jogando no Patrocinense, em Patrocínio, que também é em Minas. E nós nos víamos nas folgas, né, quando dava. E foi um ano muito difícil, falando assim, na questão familiar. E aí eu optei por parar novamente, depois de 2011 eu parei, 2012 fiquei parada, em 2013... Ele teve uma oportunidade de jogar no São Bernardo e foi em meados de 2013, foi onde que eu conversei com a Kelly, também já em oração. Você assim, conversou com a Jabuti. Conversei com a Jabuti, que ela jogava no Centro Olímpico. Depois você vai falar o da Drica. Que ela jogava no Centro Olímpico e ela conversou com o Arthur, que era o técnico do Centro Olímpico. E eu fui lá fazer um teste, conversei com a Dri também, né, Dri, no São Caetano. Também fui lá fazer um teste, graças a Deus os dois times gostaram, mas assim, meu coração, no momento tinha falado pra, né, Deus falou no meu coração assim, que era pra eu ir pro Centro Olímpico, fui e tô aí até hoje jogando. Nossa, tá jogando muito, né? Ô Brunão, tem umas imagens aí da Tamires? Ou imagem de gols? O que esse rapaz, essa galera preparou aí pra... Ah, esse aí, ó, esse aí é o videozinho pra... Não, é isso aí, tá certo. Tá saindo som? Ah, beleza. Então, alguns momentos aí da Tamires, pela seleção, pelo Fortuna. Fortuna, né? Também. Fortuna. O Fortuna. Isso aí é Olimpíadas, né? Esse dia do jogo contra a Austrália foi, acho que, o dia mais feliz, assim, mais que eu me senti mais feliz jogando futebol. Por quê? Porque foi em Belo Horizonte. Ah, foi em Belo Horizonte. Você é mineira? Nem percebi que você era mineira? Mineirinha. Não soltou um uai sequer aqui, eu não acho que não. Então. E Tamires, você, falando nessa parte de família, né, o Vadão também falou que você é muito cuidadosa e o Evandro abordou também esse tema. Seguindo ainda nesse... Olha, fazedora de gol, hein? Nesse sim, tema também, você acredita, né? Isso é uma matéria também que você, no caso, ainda quer ter outro filho, certo? Sim. Você acredita ainda que será a sua última Copa? No caso, daria essa última Copa do Mundo agora? Sim, sim, a última, o último Mundial, né? A última Mundial. E mais uma Olimpíada? Também. Jesus, mais uma Olimpíada. Mas você quer ser mãe agora e depois cuidar da sua família e... Assim, os planos, né? Não, não, mas antes você tem que jogar no São Paulo. Antes de acabar a carreira, você tem que jogar no Tricolor aqui, né? E voltar para o Santos também. Talvez assim vocês não vão deixar ela encerrar a carreira, desculpa, gente. É, ela quer encerrar, a gente não quer deixar mais ela um encerrar. Mundial e uma Olimpíada, para mim, seria... Fechar com chave de ouro. É, fechar com chave de ouro. Então, mundial... Na seleção, né? Mas assim, eu ainda pretendo continuar no clube. Ah, sim, claro. Só para a seleção mesmo, isso, né? Então vai ser muito especial para você também o ano que vem. Oh, muito.
Com título, mundial, certeza. É. Com certeza. Esse ano vamos já vai aí trazer o caneco do Mundial. Ainda vai vir aqui, ó, pro Brothers ainda com... Ah, Itamiris, é o seguinte, a Taizinha, ela falou que ela fazendo um gol no Mundial, ela vai fazer coraçãozinho, mandando abraço pro Brothers da bola. Então, nossa, eu deixo aí o... Pra você. Pra você decidir o que você vai fazer. Combinado. Pode meter uma caixa lá. A gestulação você escolhe. Contigo. Mas... Faz qualquer coisa. Manda um abraço pra gente. A gente vai estar ligado assistindo, com certeza, né, o Ju? Sem dúvidas. Sem dúvida alguma. Está aí ligados, aí, acompanhando essas meninas. São guerreiras. O Avner, tem mais algum comentário aí da galera, com a Tamires? Eu vi que a Raquel... A Jussara tem esperança de que ela vai vestir a camisa do Hulk da Amazônia. Iranduba. Iranduba. A Jussara, assim, é uma menina muito especial, porque ela sempre acompanha, sempre está sempre nos, né, nos incentivando através das redes sociais. Conheci ela quando estive em Manaus, então, sim. Ela, quero deixar um beijo grande para ela. Para Sabrina também, de aproveitando aqui. Ela tá aqui, aqui. Se perguntando se ela não sabe se estuda ou se assiste a live. Assiste a gente aí. Assiste a live. Não vai morrer, não. Assiste aí, dá um like, compartilha, se inscreve no canal, né? Ajuda nós, né? Isso mesmo. A gente tá aqui, a gente poderia estar roubando, a gente poderia estar, mas estamos, né, aqui, ao lado de uma baita lateral. Ó, Raquel... tá tendo profetizado aqui, ó. O Marangoni tá falando que a Tamires vai fazer o gol do título. Ô, Marangoni, que é o... nosso parceiro, caricaturista. Inclusive, eu aproveitar que ele comentou, então eu já vou fazer aqui a entrega. Já faz a moral dele, já. Já faz a moral dele, olha aqui a entrega da... Ó, 1-0 aos 48 do caricatura segundo tempo. Caricatura feita pelo Marangoni. Ah, tá aí na tela. Já. Muito obrigado. Contra parece, quem, Marangoni? Gente? Contra quem? Esse é um presente, uma lembrancinha nossa, com a parceria muito do Marangoni. O Marangoni, a gente já falou aqui, o Marangoni, ele vai ser o caricaturista do futebol brasileiro. Vai mesmo, adorei. Ele manda bem. Manda muito bem. Manda fez mesmo uma parceria conosco aí, então, Marangoni, um abraço pra você. Só tá faltando a nossa, né, Marangoni? É. Tá atrasado, né? Eu também quero. Ele fez a parceria com a gente e nunca fez a nossa gente. Uai, aí, ó, uai. Eu também. Uai. Uai. O que mais temos na pauta, A gente pulou, né? Mas era pra gente estar falando, vai vir no mercado, né? Rapidinho. Verdade. A Tamires, como aconteceu uma... tanta coisa essa semana. É o seguinte, agora a Tamires, como uma São Paulina roxa que ela quer saber as notícias do tricolor. Não, de jeito nenhum. Atleticana. Mineira. É mesmo? Mineira. É galo? Olha, é galo? É. Eu achei que você fosse Cruzeiro. Não, de jeito nenhum. Galo. Fala aí, Avner. Nossa. Parece que tá confirmado. Ainda não assinou ainda, mas... Ah, e depois tá tem confirmado. Que falar do vexame do River também, pois, né? Pois é, tem que falar disso também, né? Ah, tem que falar. E amanhã o Real pode também tomar aí, cacetado. Eu não acredito muito nessa. Peraí, deixa eu só mandar um abraço pra Raquel. A Raquel joga 10, ela é lá de BH também. Sim. Ela é ligadinha, ó, ligadinha aqui no programa. Tamires é um exemplo de atleta, mãe, esposa, sou muito fã. Raquel, um abraço, obrigado. Ela um Raquel, abraço, não sei se você ela já viu... Sim, que já. Ela acompanha, a jornalista a também. A gente que... também. Olha lá. Mantém contato tá também. Um põe na tela, Brunão. Um abração para você também, Raquel. A gente vai se falando nas redes sociais. É isso aí. Então, vai começar lá, pelo desculpa. São Paulo. Fala. Já que temos dois São Paulinos da fala do time fala. Que tem os títulos então, contadinhos certinho. Certinho, né? Não tem nenhuma dúvida. Suspeita. Tudo tranquilo, nada por fax. Não. São Paulo não assinou ainda, não tem de fato uma assinatura, mas parece que está fechado com o Pablo. Ah, não, já fechou. É, não, sim, tem um acerto verbal, mas não tem assinatura, né? Então, até lá a gente fala que tá praticamente tudo acertado, mas não está totalmente concretizado. Olha, o Pablo parece que vai vir por 7 milhões de euros. É, uma grana. Achei bastante, mas ele foi destaque do Campeonato Brasileiro e da Sul-Americana. Trazer, né? Ah, Tamires ia render mais no meu cartola, hein? Eu ia falar isso, cara. O Pablo me salvou no Cartola muitas vezes. O Pablo, ele foi muito bem no Cartola, realmente. Não, era... porque ele foi muito bem no campeonato, né? Fez, sim, foi sim. Vice-artilheiro junto com o Diego Souza, né?
Você jogou 12 gols? Foi um dos jogadores de destaque. A gente joga, desse ano eu passo. A gente tem a Liga da Família aqui do marido. Sim, centroavante mesmo. De área foi em primeiro. Peraí, gente, isso aqui é importante. O desempenho do Cartola da Tamires. Esse ano eu surpreendi. Meu marido ganhou em primeiro, meu sogro ganhou em segundo. E eu fui em terceiro ali. Já entra na Liga. A medalhinha de bronze eu garanti. Ano que vem, vocês estão convidados a entrar na nossa Liga. Tem prêmio. Tem prêmio? É, tem prêmio. Tem prêmio. Quem sabe a gente faz um bem bolado, um prêmio, né, da Tamir, aí uma coisa fica mais top, né? Opa. Quem sabe? Mas nós tivemos a nossa liga, tivemos 69 times, o vencedor, infelizmente, os que ganharam, a sequência foi tudo corintiano. Os caras que ganharam. É porque os caras, né, não tem tempo, né, pra acompanhar o time e tal. É que eles escalavam os outros, entendeu? Os outros times. Por isso. Tava. Mas é isso aí. O Corinthians. Já fiquem convidados pra nossa liga Brothers da Bola, o do Cartola. Tá zoando aqui. Pablo Vittar no São Paulo. Ô Marangoni. Eu não vou pagar as caritas. Nossa, ha. Eu não vou pagar. Mas desculpa, Wagner, continua aí. O Pablo, praticamente certo, por 7 milhões. Destaque do Campeonato Brasileiro e da Sul-Americana. São Paulo está negociando com o Santos pelo Vitor Ferraz. Eu acho que a Juliana não está muito feliz com essa negociação. É, não estou muito feliz não, Vitor Ferraz. O Vitor Ferraz é um bom lateral, um dos bons laterais do futebol brasileiro hoje. Ele bate falta, faz de tudo. Então, irmão, o São Paulo está prezando muito. E é irmão também. E o São Paulo já estava namorando isso. Não, né? Já estava namorando há um bom tempo. Ano passado eu já queria o Vitor Ferraz. O Vitor Ferraz. Né? E ele, eu acho que o Vitor Ferraz tá com vontade pro São Paulo também, né? Porque ah, claro, né? Sim, ele quer crescer na vida, né? Com a bagunça que tá lá no que tá na Vila ele precisa Belmiro evoluir ali. Na carreira, né? Tá precisa certo. Evoluir, né? Pois é. Opa! Jogar em time grande. E aí, as outras, a nova é que parece que tá tendo... Nossa, tá um calor aqui, retomou negociação com o Hernanes. Não dá pra ligar o árbitro, não. Parece que retomou negociação com o Hernanes. Opa! O Hernanes, muito bem-vindo no São Paulo, pelo amor de Deus. Ah, o Hernanes é... Acho que é muito bem-vindo em qualquer time brasileiro. Nossa. E teve uma especulação pelo Ganso, mas nada E que concreto. Fim do Ganso, hein? Conseguiu. Cara, que fim do Ganso. Agora ele tá de volta ao Sevilha, né? Uhum. Ele é do Sevilha, tava emprestado ao Amiens, lá da França. Amiens. Lutando pra não cair na França, né? Reserva, ele é ainda. Ele reserva. É reserva ainda na Ah, então... não investi. E o Ganso, bem, a gente tem que ressaltar que ele é um dos meio-campistas diferenciados, né? Bom, era. Pô, em 2010 eu defendi ele na Copa com garras e unhas, cara. Sério, o que ele tava jogando em 2010, 2011... Nossa, eu... Pra mim ele era melhor que o Neymar na época. Eu também, eu sempre fui muito fã do Ganso, muito fã, e fico triste de ver o futebol dele aí. O que mais? O Neymar não tá vindo, não? Aí você pergunta pra tia Leila, só que de resto, acho que ninguém... Acho que o Neymar tá valendo mais a que o tia Leila pode tudo. Do Santos eu vou deixar com a nossa Santista aqui, né? Aparentemente só tem o São Paulo. Não, ela é Santista, né? Juliane? Ela é muito jovem. Então. As brincadeiras, galera, é bom começar. Que, né? Sou Santista, sou jovem. Já vai dar 10 horas, peraí. Maior farsa do tem futebol. Tem mais um Santista organizado do Santos e é uma torcida jovem, né? Ó. E, Tamires, falaram aqui que você vai jogar no Cruzeiro ano que vem. E aí? No Cruzeiro? E aí? Jogaria com prazer, né? Assim, nós somos com profissionais. Prazer, não, menos, com prazer, né? Assim, profissionais do trabalho, entendi. Eu jogaria, né? Mas meu coração é atleticano. Você não beijaria o símbolo, mas... Não, você... meu coração é mas atleticano. Você sabe mas você sabe ser imparcial, o trabalho, né? O trabalho é trabalho. Devido trabalho. Tá certo. Não é verdade? Com prazer, eu acho que eu exagerei, né? É. Assim, eu jogaria. Muito profissionalismo. É, exatamente. Posso aproveitar aqui e mandar um beijo pro meu filho, Bernardo? Claro. Opa. Tá assistindo lá, mandou ele tá assistindo? Um recadinho aqui pra mim. Mamãe, tô te vendo. Ô, Bernardo, um abração, meu. Um beijo pra você. Ele. Bernardo, mãe, escreve aí. Quem joga melhor? Papai ou mamãe? Manda aí que eu quero ver aqui. Eita! Aliás, outro interesse do São Paulo, desculpa, esqueci quem já falou do Atlético Mineiro e o Marangoni lembrou a gente também aqui. O Vitor. Ah, tá sendo especulado no São Paulo. Ah, é verdade. Imagina, ah, não, o Vitor não pode sair do Atlético. Imagina, São Vitor o no Morumbi. O Vitor no Morumbi. De jeito nenhum. Não, tem porque tem a saída do Sidão agora não, também. Não, vai esperar novos ares. Não, o Vitor é atleticano. Assim, a gente não abre mão. Tá, nós, torcedores, não abriremos mão do Vitor. Mas vocês têm que ter um coração um pouquinho bom também, entendeu? Sim, mas assim, o Vitor é, entendeu? A gente manda o alguém pra vocês. É, ele é ídolo. Ele é, assim, ídolo. Esse ano também foi muito bem no Atlético, salvou o Atlético. Nossa, assim. Ele é ídolo. Ele na Libertadores ele destruiu, né?
É um baita goleiro de seleção brasileira. Mas ele é aqui de São Paulo, entendeu? Ele quer ficar perto da família. Aqui, mas já aprendeu a comer queijo já, entendeu? Ah, queijinho, mas é bom. Ai. Tem mais, Abner? Do São Paulo é isso. Não, do Santos já do foi. Do Santos temos só o Sampaoli chegando. Assinou o contrato. Ah, é, Sampaoli, né? Chegou, só apresentação no Pacaembu. Jogador que é bom, né? Não. Até agora nada, só teve a ida do Gabigol de volta pra Inter, que tava emprestado, né? Tava emprestado. Palmeiras parece que tá fechando com o Carlos Eduardo, que tava lá no Pirâmides do Egito, era jogador do Goiás. Ah, sei, tá. O que o São Paulo tentou, mas, né, o Goiás, mas a gente não tinha dinheiro. 10 milhões e alguma coisa por um jogador do Goiás, você fica meio suspeito, né? É, o São Paulo pagou 10 milhões num goleiro do Bahia, mas... Então, assim, a gente pode... É, a gente pode até... Então, e acabou de pagar 33 milhões para um jogador do Atlético Paranaense. Então, valores, né? É. A gente não pode falar mais nada. O Palmeiras está querendo reassinar com o Keno, repatriar o Keno, que também estava lá no Pirâmides. O Pirâmides, na verdade, ele tentou um projeto, né? Lá no Egito, e parece que não deu certo não esse projeto. Certo. Então, está desbandando todos os jogadores. E... O Ricardo Goulart tem um pedido do Filipão. Inclusive, teve uma brincadeira no Instagram, né? O Goulart tava regando aí a esposa do Ricardo Goulart, né? Fez um stories. Ele tava de sunga verde, eles curtindo praia, né? Férias agora, final de temporada aqui no Brasil. E ele tava regando uma palmeira. Então, aí a torcida do Palmeiras falou... Foi loucura, né? Aí, vai vir pro Palmeiras e pronto, né? Enfim, né? Aquela resenha. Tá bom. E aí, agora, pra satisfação do Fala do Atlético Mineiro, não tem aí? Pra tem, Tamires calma. Aqui. Vamos falar do Corinthians, depois a gente fala. O Corinthians tá vindo. Deixa, mas tem que falar, né? Pô, Corinthians. Tem que respeitar o Luan mesmo? Vocês vão liberar o Luan ali no maluquinho? Eu o Victor, você não quer liberar? Não, o Luan merece, assim. Não, respirar merece novos ares. Respirar novos ares, entendeu? Mas aí é respirar. Mas eu acredito que ele não é Corinthians. Respirar poluído não merece. Aí não dá. Mas agora o Vitor não. Ainda Vitor não, você deixa não vai pro Corinthians, não. Eu acredito que não. O Corinthians tá muito perto de assinar com o Sornosa. Tá pertinho. Tá muito perto. Parece que ele tava fazendo exames hoje no Corinthians. Fechou com o Ramiro do Grêmio, né? Ramiro, hein? Bom jogador. Ninguém sabe onde o Corinthians tá tirando essa grana pra comprar de jogador, né? Mas não paga nem marmita, não paga estágio, mas... Da onde tá saindo essa grana aí? E aí, o resto, a maioria é jogador que tá voltando de empréstimo. O Gustavo, o Moisés, que tava no Botafogo, o Guilherme, que tava no Atlético Paranaense, ou Atlético Paranaense, né? Como que fala agora? Não, que mudou tudo, né? Mudou símbolo, mudou nome, mudou o jeito que escreve. Tudo no Atlético Paranaense. Tem mais. Ô, Tamires, a Mafê mandou um abraço aqui pra você. Saudades, Varoa. Mafezinha, um Mafezinha, também, hein? Mafê. Foi campeã lá na beijo, Colômbia. Varoa. Né? Foi no torneio da foi Brasil campeã. Soccer. Foi campeã. Tá se achando, voltou campeã invicta lá e tal. Isso aí. Né? As meninas foram campeãs, os meninos... eu acho que eles ficaram em quinto, se eu não me engano. Se não me engano, acho que foi em quinto mesmo. Então, novamente, as meninas do Brasil, né? Representando o Brasil lá no... Bem representado. Como que foi o nome do campeonato mesmo? Unity, né, Adri? Unity Cup, campeonato cristão, que foi realizado lá na Colômbia, em Bogotá. Parabéns, viu, Mafê? A você, ao pastor Ximenes, a todo mundo lá da Brasil Soccer, que liderou esse trabalho aí maravilhoso. Então, já que você pediu do Atlético Mineiro, eu peguei. Fala aqui. Do Atlético. O Atlético Mineiro tem aquela negociação do Luan, o Atlético Mineiro traria, além de um valor financeiro, pegaria dois jogadores do Corinthians. Os dois interessados, que o Atlético Mineiro tem interesse é o Clayson e o Pedro Henrique, que é o zagueiro novo também. Eu não sou muito fã dos dois, mas... Gosto do Clayson. Mas gosto. O Pedro Henrique é novo, tem chance ainda de melhorar o futebol dele. O Clayson já acho ele esquentadinho em campo. Sim, essa questão. Lá não, em Minas ele vai ficar ele mais vai tranquilo. Ficar vai ficar só é mais tranquilo. Oh, lá é mais fácil. Lá é mais... Come queijinho, fica tranquilo. Como queijinho ali de... Come quieto. Come quietinho, então. O Galo tá negociando a volta do Hever, bom zagueiro. Zagueirão. Ídolo no Galo, né? Zagueirão. Campeão da Libertadores, né? Tá negociando o zagueiro Igor Rabelo do Botafogo, bom zagueiro bom, também, novo também. Esse zagueiro é bom. Tava vendo... O lateral do Avaí, que foi destaque do Avaí, o Guga. Guga. Bom lateral também. Do Avaí. Bom lateral. Também. Foi destaque. Tava na negociação do Marcos Rocha, mas eu acho que essa não vai fechar, que era tava pegando um jogador da base do Palmeiras, que é o Papagaio. Mas se o Palmeiras liberar o Papagaio, eu acho muita burrice. O cara jogou na base 46 jogos, fez 46 gols. Sim.
O cara quebrou o recorde do Gabriel Jesus na base. Libera o papagaio, deixa ele voar. Deixa o papagaio voar. Papagaio. Deixa ele voar. Novos voos, né, na vida. Mas ele é novo ainda, ele nem subiu pro profissional ainda. Liberar o cara assim, uma joia desse jeito, não sei se o Palmeiras libera, não. Mas será que o papagaio teria em um lugar no Palmeiras? Agora no time titular? Não, no time titular, acho que agora não. É, agora não, né? Mas eu acho que o Palmeiras é um. Poderia emprestar hoje é ele. Porta. É, poderia. Você já viu por empréstimo, o empréstimo seria legal, porque ele fica ali parado. Por empréstimo seria válido, legal. Mas ele é considerado uma joia do Palmeiras, tal qual era o Gabriel Jesus. Então eu não sei se eles. Uhum. Se eles liberam assim fácil. Acho ainda pra mais vender, não. E o Marcos Rocha é um baita lateral, mas ele tem um problema de contusão. Ele se machuca muito durante a temporada. Então não sei se vale todo. Se, talvez ceder uma joia da base pra um jogador que já tem 30 anos, se machuca bastante. Embora o Marcos Rocha muito bem-vindo no São Paulo. Tá. E vamos falar então do mercado da bola no futebol feminino. Tem notícias? Rapaz, eu não sei. Fala aí, Tamires. Tem notícias? Mercado da bola feminino. A Eriquinha dos Santos. É isso mesmo. Você sabe de algum aí que você recebeu no zap das amigas? Tal? Vou confirmar. Não. Então, a Eriquinha que jogou no Santos, isso, né? Ela vai pro Avaldsnes da Noruega. Isso mesmo. Junto com a Brena. Nossa, a Brena também Noruega. Vai. As Sereias perde duas grandes jogadoras. Perde duas grandes jogadoras. O meio-campo ali, né? Aquele miolinho ali do meio-campo vai. Vai fazer uma vai falta. Vai fazer falta. A Eriquinha também, parceirona minha, jogamos juntos no Juventus, começamos lá no Juventus juntas também. É outra coisa, todo mundo começou no Juventus, começamos. Né? Começamos. E como que tá o Juventus, futebol feminino? Hoje eu acho que... Como tá? Olha, se tiver, assim, na base, né? Não tem muitas informações mais sobre o Juventus. Mas a maioria, na minha geração, a maioria saiu do Juventus, com a Magali, né? Com a técnica Magali. Foi uma geração muito boa e teve gerações anteriores também. A Cris também começou no Juventus, a Taizinha no Juventus. É. Então, assim, a Magali soube revelar muitos atletas. Que legal, que bom. Fez um trabalho muito bom. Ô, Tamires, o que eu vou te perguntar? Olha na câmera da verdade. Você vai olhar na câmera da verdade e vai responder para todo mundo. Qual foi a grande jogada da sua vida, Tamires? Então, a grande jogada da minha vida foi conhecer a Jesus. E quando eu vim para jogar futebol em São Paulo, quando eu tinha 15 anos, lá no Juventus, né, com toda a dificuldade, eu era uma menina muito nova, eu... Fiquei sozinha aqui. No primeiro ano eu tinha minha tia, mas no segundo ano eu já estava sozinha, morando na casa dos atletas. E as meninas que já moravam lá me convidaram a ir à igreja. E no primeiro momento, assim, eu hesitei um pouco, mas acabei aceitando o convite e fui. Realmente, assim, hoje eu vejo que foi a grande jogada na minha vida, porque depois que eu conheci Jesus, depois que eu aceitei Jesus como meu único Salvador, ele que tem me guiado, assim, na minha carreira, na minha vida pessoal também. E, com certeza, hoje, todos os frutos que eu colho e tudo que eu aprendo, assim, tanto no futebol como na vida pessoal, sou muito grata a Deus por tudo que Ele tem feito na minha vida. Então, com certeza, essa grande jogada foi eu ter conhecido Jesus quando eu tinha 15 anos. Amém. Amém. Que bênção. Glória a Deus. Que bênção mesmo. Glória a Deus. E Tamires, eu não sei se vocês têm alguma última pergunta, porque o tempo já esgotou, né? Não está aguentando de calor. Mas nós gostaríamos de te agradecer imensamente por você ter vindo, estado aqui conosco, né? Direto da Dinamarca lá. Deixou aquele friozinho aqui, veio passar um calorzinho. Um calorzinho. Né? Eu não sei como é que ela não está tendo choque térmico. Eu imagino, temperatura negativa, né? E aí, aqui, acima da média. Nós chegamos aqui, tava friozinho até. Tava uns 12 graus. Nossa. Depois de uns dois dias... Você chegou aonde? Que eu não tô sabendo. Sim. Semana passada, dia 7 de dezembro, nós chegamos e tava um pouco friozinho, frio, né? Sim. É.
É verdade, esse calor aí agora foi a última agora semana. Veio. De 34 graus, 36. Mas eu sei que vocês. Que vocês sentados é, vocês já estão acostumados assim, com Deus. Calor diariamente, mas pra gente tá uma delícia. Nossa Senhora. Opa! Porque lá é muito frio, a gente vive o ano inteiro no frio, né? Gosto, chega aqui que é o calor. Eu também gosto de calor. Eu frio. Ah, sim, meu Deus, eu gosto do frio, eu também gosto. Mas, Tamires, a gente quer novamente obrigado, viu, pela sua disposição de ter estado aqui conosco, agradecer a Drica, né, que fez esse meio de campo pra gente, e você sempre, desde o início, sempre atenciosa, então, eu realmente fico muito grato, né, a você, desejo sucesso na sua carreira, na sua vida, que Deus te abençoe grandemente, e que o Caneco venha, né, com a seleção. Amém. Nesse Pau. Mundial. Não esquece do coraçãozinho. É, aí você, depois você me avisa o que você vai fazer na hora que você fizer um gol, se vai ser um coração. É, pra fazer o coração tem que pedir permissão. Também. Ah, é verdade. Então pode ser um joinha mesmo. É, o coraçãoinha, vai pra aqui e o joinha vai pra cá. É, melhor. Melhor pra gente não arrumar nenhum tipo de confusão, né? Afinal, né? Você viu o tamanho, né? Do braço do rapaz, né? Mas eu quero te... Já atleta, né? Quero aproveitar e deixar com você um presente, uma lembrança nossa e da editora Monergismo, né? Esse livro, Futebol é Bom para Cristão, do reverendo Emílio Garofalo Neto. Então, para você ler aí na concentração ou na viagem. É um livro muito bom. Futebol é muito bom para cristão, né? Acho que nós somos prova disso. Podemos afirmar isso com todas as letras, e agradecer a parceria da editora Monergismo e também do reverendo Emílio. Ok? Opa! Okay. Últimas palavras, finais? Bom, é isso. Muito obrigado pela recepção aqui nesse fim de ano para mim, né? Ah, ano é verdade. Ano que vem estamos juntos de novo. Aí. Programa, cada a gente vai tentar cada vez melhorar. Temos novidades, a gente vai ter sorteio no Instagram logo, ou seja, quem estiver vendo aí, presta atenção no nosso Instagram. Logo a gente vai ter novidades por lá. E é isso, gente. Tamo aí. É isso. Até o ano que vem, né? Até o ano que vem. Ju, obrigado, viu? De novo, Ju. Obrigada a você. Pelo apoio, presença. Obrigada. Valeu eu mesmo. Eu que agradeço você, Evandro, o nosso chinelo que tá fora hoje, nosso né? Chinelo. O Dado e a Paulinha também, em especial, né? Ela tá fora aí devido à sua gestação. Mas ano que vem a gente também vai estar aí juntas, se Deus quiser. Agradecer também a participação aí da Tamires, que só enriqueceu ainda mais o programa. Essas meninas aí merecem toda a visibilidade. Que fim de ano com moral. Nossa, que final Deus de ano Deus com nossa, moral. Nós temos que agradecer muito a Deus mesmo, porque nós somos abençoados aí nesse fim de ano. Realmente. E agradecer. E a gente tá junto aí novamente em 2019. Pode contar comigo e boas festas, galera. Tá certo, gente. Obrigado novamente. Boa noite a todos. Fiquem com Deus. Bom final de ano e até 2019. Isso aí. Valeu, Brunão. Um abraço.